Vai agora para a bola, posição legal, de novo acendo. E a câmera pega a Bahia. Vai para a faca, só com o Marcelo. Vai para a Bahia, depois do Ricardo. Valeu, boi. Valeu, boi. Aí a sua fala começa a ser atacada no gol, passou a volta do Cícero, só para você. Café que é válido, tem que curtir o momento. Aí vai descendo. Oi. Tchau. Boa noite. Cavalo Barreira na final. Barreira Coreira. Aí, para o terceiro, né, Zé? Vem a pista, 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 vem a pista,